Amigão, Opa, cara, eu tô com um barulhinho na suspensão do meu carro. O que será que pode ser? então, pode ser que seja um amortecedor, pode ser que seja uma bieleta, talvez pode ser um coxim, ou até mesmo a coifa. Pode ser que seja o batente também. Ou pode ser tudo isso, pode ser as buchas da bandeja. Pode ser que seja uma bandeja também. Até mesmo o pivô costuma dar barulho na suspensão. Pode ser que seja o calço de mola. Ou pode ser a homocinética também. Independente da situação, o ideal é procurar o seu mecânico de confiança e passar na maior rede distribuidora de autopeças de Santa Catarina, Corema.